E aí galera, beleza? Tô aqui pra mais um vídeo. E hoje galera, vamos aqui para mais um videozinho, na verdade uma competição aqui de pirâmide, beleza galera? E eu tô aqui com essa galera aqui da Liga da Justiça, tudo bom meus amigos? Olha aqui. Você viu aqui minha sainha, que bonitinha? Eu vi. Nossa, super fashion, o Batman de saia. Só que, tipo, ela faz parte da sua armadura, olha que legal. Não quero falar com você, você tá me zoando. Não quero, olha. E o que é isso na sua mão, Stan? É um troféu quando você vai ganhar a pirâmide. Mentira, como? Não gostei, não gostei. Como assim, gente? Tá vendo? O Gox, eu não entendo o que ele tem. Ele tem um piti que ele quebra. Eu consertei, tava feio. Tava feio, por que que tava feio? Ô, gente, hoje, você sabe com quem que a gente vai tentar derrotar, vai tentar pegar o item? Tá aparecendo aqui em cima, até aqui, o nível de life dele, o Dark Side. Meu Deus do céu, vocês estão prontos pra esse negócio, gente? Tô pronto, mas... Pois é, então tem que se preparar, porque o cara é forte, entendeu? Eu deixei ele bem forte, viu? Inclusive, vocês vão ter muito trabalho. Mas, galera, vamos lá pras regras pra vocês verem como é que funciona a pirâmide. Pirâmide é um minigame onde os competidores devem matar o boss e roubar o seu artefato. Mas para chegar até o boss, o participante deve passar por diversos obstáculos e trazer o artefato até a sua base. Lembrando que não será permitido fazer caminhos alternativos na ida, somente na volta. O muro de Lucky Block serve para ajudar a juntar itens. Vence aquele que obter mais artefatos no período de 10 minutos. Beleza, galera, dito as regras, olha só, vamos começar esse negócio aqui. Podem pegar os itens de vocês que estão aí dentro do baú, tá certo? Beleza, beleza. Já peguei. Na verdade, eu não vou pegar agora. Tem que usar as tática, entendeu? Não vou pegar agora não, que eu sou esperto. E vamos ver quem vai pegar o primeiro. Tem Game Rule? Não tem Game Rule, na verdade não tem nem que ter. Será que tem? Tira aí o Game Rule, alguém, por favor. Eu já tirei. Já tirou? Então tá, beleza. Se morrer, perde os itens? Se morrer, perde os itens, entendeu? É isso que vai deixar difícil o negócio, entendeu? E tem uma parede Lucky Block aí pra você passar nessa parede. Eu quero ver quem passa nessa parede. Ah, eu caí na lava e o Superman tá morrendo queimado. Não, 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 não. Ai, meu Deus, morri, gente. Ah, viu o negócio de corpo também. Eu já apareci lá no meio, meu Deus do céu. Não, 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 não. Gente, eu tinha dado TP errado. Você não vai não, hein, Co. Eu tinha dado TP errado. Pera. Vou arrumar isso aqui, gente. Não se preocupem. Guardar isso daqui, que é muito bom. Olha, tá vendo? Eu já apareci, já dei de cara. Mano, ele me matou com 2 hits. Vai, ele tá muito forte, Co. Deixa eu ver pra que lado que é. Gente. Caramba, cadê? Qual é o meu... Ali, ó, daquele lado ali, o amarelão. Mano, a gente morre na lava fácil. Você passa lava mano, esse negócio ele é muito chato, porque você passa, você tem um pouco de lentidão pra passar. Nossa, é muito chato passar nisso. Nossa, é muito chato, muito chato. Ah, nem pra ver um village decente, Jesus. Ai, não. Queimou meu negócio. Que negócio? Ai, meu Deus do céu. Vai, agora eu voltei pro jogo. Agora eu vou mostrar pra vocês, gente, porque eu sou o Superman. E o Superman é o cara mais forte de tudo, entendeu? Mano, eu tô com diamante. Se eu morrer queimado... Aí, pronto. Nossa, tô esperando. Ah, morri queimado. Ah, mano, eu também caí na lava, eu tô morrendo queimado de novo. Ah, velho, assim não vai dar, assim não vai dar. Eita. Ah, velho, pelo amor de Deus. Vai tacar Lucky Pot no bichão lá? Vale tudo. Dá pra você usar tudo lá nele, entendeu? Ah, eu caí no fogo. Não, a aranha tá me bater. Olha, tá complicado passar isso daqui, gente. O pessoal vai perdendo life com muita facilidade, velho. Meu Deus do céu. Voltei um gástrico. Meu Aí. Deus do céu. Vou começar o esquema, hein? Meu Deus do céu. Eu só quero tentar fazer pelo menos um lugarzinho aqui pra eu passar, porque daí fica melhor. Ah, eu vou morrer de novo queimado no mesmo lugar? Sério? Ah, mano. Bem feito. Ah, eu posso passar por cima, Co? Ai, picareta é bom. Passar como assim por cima, amigo? Não tô te entendendo. É uma ponte, passar por cima, só isso. Ai, meu Deus. Ou não. Passem sem pegar fogo, milagre. Ai, meu Deus. Pera. Ai, aranha. Muito bom. Eu tô gostando disso aqui, gente. Você não tem noção. Tô gostando nada disso, né? Gente, foi um negócio muito bom pra mim. Eu não queria falar nada, entendeu? Eu não queria compartilhar com vocês. Ai, tá, madeira eu pego onde, pelo amor de Deus, gente? Então, madeira você que se virar. Ah, não. Desculpa, amigo, mas infelizmente essa é a vida, entendeu? Deixa eu ver, eu preciso de uma espada. Só isso que eu precisava.
Eu vou usar isso aqui, mas é agora, gente. É agora que eu vou usar isso aqui. Não! Ah! Então, nasci bugado, meu amigo do céu. Deu ruim. Deu ruim aí? Deu ruim. Eu vou ter que voltar lá no meu spawn. Nossa senhora. Nossa, peraí. Eu preciso pelo menos de uma armadurinha. Ai, gente, pelo amor de Deus, uma armadurinha. Nossa, quase que eu fiquei preso na trap. Meu Deus do céu. Ah, vem uma vaca. Não me zoem. Veio um coco. Posso dar game mod se eu voltar no lugar? Rapidão. Não. Voltar pra que lugar, amigo? Não tô te entendendo. Pra mim é base, porque, tipo, eu morri e bugou meu spawn point, amigo. Gente, vale tudo de luck? Tudo de luck. Vale. Ou não? Vale. Ó, outra coisa, gente, não pode passar pro outro lado do amigo, tá? Gente, tá difícil encontrar as coisas aqui, entendeu? Tá muito precisar difícil. De madeira pra fazer pelo menos minha craft table. Não, sabe o que eu vou fazer? Eu vou tentar a sorte assim mesmo. Oi, Cole, tudo bem? Amigo, tchau, pra onde você tá indo? Eu não tô entendendo o que você tá fazendo aqui. Eu tô voltando pra minha ilha, se não quer deixar pra game mod, tudo bem, errou a fé mesmo. É, pode dar barra clear, viu? Pode dar barra clear. Eu não peguei nada, amigo, ó. Stanzex. É sério, eu tô falando certo, Cole. Nossa, eu tô dando uns pulão monstro aqui, ó. Gente, eu tô forte que nem o Superman agora, sabe? Que eu peguei aquela bolada, aquela look poxa da boa, entendeu? E tá roubando. Não é roubo não, amigo. Isso aqui é estratégia de jogo. Isso é cheat pro meu amigo. Nossa, gente, vem muito monstro aqui pra mim. Que bom. Pera aí, agora. Ah, é agora. Venha. Meu Deus, ele tá matando. Socorro, Berg. Olha o Gox ali. Gente, sai, Cole, amizade. Ah, ele tá quase matando! Não! Vai, bobão, não, ele me matou, gente, não! Não acredito, velho. Ah, não, agora eu fiquei muito bravo. Vou tentar roubar os itens do Cole. Não, pelo amor de Deus. Eu tinha muita coisa boa. Gente, eu tinha muita coisa boa. Ah, e não. O Cor. Ah, não, gente, é sério. Eu precisava só de uma crafting table, gente, e nunca pedi nada. Do Cole. Não, gente, o Gox pegou tudo. O Gox sempre foi ladrão, gente. Eu não gosto do Gox. Ai, caramba, vai. Cheguei vai. Aí ainda, gente. Atrasado. Ficou pra trás? Tá difícil, tem muito monstro. Nossa, bem feito. É agora que eu vou, eu vou. Com dois corações. Aí, tomara que morra. Ah, morri, Gox. Ah, não, pelo amor de Deus. Você pegou até a esferinha lá, o negócio que eu tinha pego dele? Peguei, foi tudo. Ah, você tinha? Não, velho. Meu Deus do céu. Eu tinha matado olha! Ele. Olha! Tem duas esferas aqui. Lógico que eu matei. Eu matei ele uma vez. Chega pra aí, quando eu fui... Então, quer dizer que a esferinha ainda está lá. Eu posso pegar. Meu inventário. Que bom, então quer dizer que tá lá ainda. Eu tô indo lá buscar. Adivinha quem pegou a esfera? Fui ah, não. Eu, não. Ladrão. Ai. Não. Tchau, gente. Pô, foi roubado em dobro. Ah, gente, eu não acredito numa coisa dessa, velho. Olha lá, ele foi atrás do Stan, tá vendo o Stan ali? Agora, é agora que eu pego ele. Combei. Já era, amigo. Eita, ele vai matar. Não. Aí, vai, só pega. Peguei a esferinha, tô indo embora. Que coisa boa, meu Deus. Ah, mano. Eita, pega, ele vai matar. Ai, meu Deus. Morre, Cole, por favor. Quase ele me matou, gente. Mas tem parkour impossível aqui, viu, Cole? Não, amigo, você pode até cair na água. Você pode até cair, só que o problema é porque você vai ter que nadar, entendeu? Percebi. Nada tá. É pra ser difícil, amigo. Exatamente, essa é a ideia da coisa. Percebi também. O Gu não chegou no meio ainda. O Gok já chegou. O Stan já chegou, só o Gu. Ih, Gu, tá fraco, hein? Olha que deixa eu ver aqui. Ô, gente, lembrando, tá? Senão a galera vai vir aqui, vai pensar que eu tô roubando, né? Lembrando que aqui é a volta, né? Então na volta você pode ver como é que você faz. Você pode passar por cima, tudo tal. Não tem problema de cair de certa altura, né? Um monte de coisa. Esse bicho é muito forte! Ah, tadinho do Gu. Gente, eu preciso de madeira. Nossa, velho, vai. Nossa, eu tô quase morrendo, chega gente. Chega pra lá, ó. Sai daqui. Chega pra lá, ó. Vai, bichão, ajuda. Já tem uma esferinha, gente, que felicidade. Deixa eu guardar meus itens aqui, porque senão eu vou acabar morrendo. Eu vou pular. Pilantra. Ai, vou roubar os itens do Gox. Obrigado, Gox. Nossa, é um ladrão. Gente, é um mais ladrão do que o outro. Eu não entendo o que vocês querem da vida. Na volta eu posso voltar com o Enderpeel, Cole? Oi? Na volta pode voltar com o Enderpeel? Pode, na volta só. Na ida, se você usar Enderpeel na ida, eu descobri. Tá bom. Não. Ah, não. Aí, agora eu tô gostando, hein? Agora eu tô gostando, gente. Peraí, gente, quantos vocês já tem aí? Ai, caramba. Nenhuma. Não. Sei.
Vai ficar no final do vídeo, você vai ver só no final do vídeo. É, eu acho que o som aqui do jogo tá bem baixo. Não. Vou explodir. O Gu não vai sair do lugar dele. Que dãozinho. Eu não. Ah, de novo? Gente, tô gostando, viu, dos resultados de hoje. Quem já tem mais de uma aí? Adivinha. Ah, não. Não tem nenhuma? Calma aí, deixa eu levantar aqui minha mão. Mas ninguém tá vendo, amigo. Como é que você levanta a mão assim? Ah, sai, zumbi. Gente, eu só quero falar uma coisa pra vocês. Tá muito bom aqui o negócio, tá muito bom. Ah, o pô, Superman... Amigo. Não, na verdade não tá muito bom, né? Porque o Lanterna Verde tá ganhando o Superman. Isso é praticamente possível, entendeu? Ai, sobe. Vocês estão colocando no modo pacífico? Isso não é permitido, de acordo com as leis. Ah, pô, eu iria morrer. Ai, não, pelo amor de Deus. Vai. Só combate. Vai. Não. Ah, coxa, pilantra. Ah, mentira. Não. Não, ele vai matar. Vai morrer, cor. Mata ele. Não, ó, se eu sair daqui, não pode mais ir lá, hein. Aí, ó, saí, não pode mais bater. Você conseguiu matar ele? Não. Consegui matar ele. Ele me matou, não tinha nada. Ele é muito difícil. Quem, o Darkseid? Tá muito forte ele. Tá facinho, eu tô matando ele facinho. Claro, você tá com o Tinder Peel, que delícia. Obrigado, Gu. Chega pra lá. Da mãe, você pegou mais Tinder Peel. O Stan é o mais ladrão de todos, gente. Tchau, gente. O Stan, você é quem mesmo? Qual herói que você é? O Flash? Sou o Flash, cara. Eu tô super rapidão aqui. Na teoria, Stan, você tinha que estar muito bem, entendeu? Você tinha que ser o primeiro de todos, que você é o mais rápido. Ah, não. Na verdade, eu, porque eu vou, entendeu? Eu que tinha que ser o mais rápido. Sim. Não, mas a minha velocidade é mais rápida. Ô, gente, já que eu vou, eu posso entrar no GM lá e pegar, entendeu? Parece. Eita, não, bexiga, quase que eu morri. Sai daqui. Ah, eu só queria uma crafting table. O Gu tá morrendo direto. Então, amigo, acho é pouco. Não, peraí, deixa eu colocar as coisas aqui. Eu vou ter que fazer sempre esse esquema, gente, porque senão eu vou perder tudo que eu tenho. É. Vocês já perderam, né, o Full Iron de vocês, né? Já, me roubaram. Não fui eu. Não. Stanzex ladrão. Não tem como matar ele com espada... Quer dizer, com armadura e espada Full Iron, não, né? Eu tô matando ele Full Iron, amigo. Ah, é? Eu posso matar Full Iron. Só que assim, se você deixar ele te acertar rápido, mais que você, ele mata você rapidinho, porque ele é forte. Vou acertar o amiguinho enquanto tá aqui no meio. Amigos, táticas de Cozin PVP. Aprende com o Cozin PVP. Ah, o Gol é velho. Ô, gente, só que eu esqueci de falar um detalhe pra vocês, entendeu? É de tempo, e o tempo está acabando. Ah. O Goxolon Act, tipo assim, eu acho que ele tem mais do que eu, entendeu? Então ele tá praticamente ganhando. Gente, vocês acreditam que eu nunca ganhei isso aqui? E eu cheguei no meio e morri, então eu não tenho nada. Você tem. Você falou que tem mais de uma orb. Eu não tenho nada, não tenho nem item. Duvido. Tenho nem madeira. Aê, Stanzex morreu, bom. Deu certo, né? Gente, meu spawn point tá bugando, eu tô ficando bravo. Gu, deixa eu fazer uma pergunta pra você. Você tá conseguindo? Oi. Tô. Chega aqui. Nossa. Não. Tem um monte de gente aqui. Ah, não, vou acabar perdendo meu Fire. Não. Fugi. Gente, quase que eu morri. Ó, ele tá ali, ó. Ele tá bem ali. É muito azar. Gente, vira matar eles. Vai lá. Eu tô com fome. Mata eles. Ó lá, o Gu vai matar ele, gente, pelas costas. Não. Ah, não vai. Não. Morreu. O Gu morreu? Não. Quase. Matei. Boa, menino. Não. Aê. Matei. Ai, meu Deus. Foge. Roubei mesmo! Eu sou muito bom! Psycho! Ah, velho, eu desisto. Que tá acontecendo aí, gente? Vocês estão com uma sorte? O que tá acontecendo? Não sei. Macumba egípcia do Cole. Misericórdia, Berg, tá acabando o tempo, socorro. Eu vou pegar meu full ouro e vou mesmo. Vai, amigo, de full ouro, que você tá esperando o quê? Não, o Gox, ele não é muito inteligente. Gox, cadê a sua inteligência? Você sempre está ganhando. Ô, gente, tem um minuto, tá? Pô, você roubou minha inteligência. Caramba, com um minuto? O Socorro vai ganhar de mim porque o meu spawn foi de boa duas vezes, Cole. Pelo menos um eu vou pegar, isso eu digo. Ah, um você já tem, já deve ter. Eu acho que o Gox tá dando migué, entendeu? Eu acho que ele já tá com uns 3 ou 4 e tá aí nesse negócio aí. Eu vou tentar pegar, mas eu acho que não vai dar mais tempo, entendeu? Porque agora tá faltando o quê? É 30 segundos.
40. Que? 30 mas... segundos? 40 segundos, gente, não é 30, não. Não, pô, vai dar tempo. Tive uma estratégia pra matar o bichão. Tive uma estratégia. Amiga, só você combar ele fulminantemente, entendeu? Oi? Ele me acertou. Ah, velho, mentira. Eu fiquei bugado. Ah, não, vai te lascar. É, gente, agora falta 30 segundos. Eu desisto. Ah! Deixa eu ver, cadê você? Cole, eu já desisti, Cole. Eu já desisti. Ué, mas já? Mas já. Mas já, agora. Eu taquei a Enderpeel, eu fiquei bugado na parede. Aí você ficou morrendo toda hora. E eu tinha Lucky Potion, desisto. Ele ficou bravo. Ficou bravo. Gox, só não pode dar rage, amigo. Não. Olha lá, acabou o tempo. Não tem como. Aí, todo mundo no Game Mod 1, tá? Ninguém entra no Game Mod 0, quer dizer, ninguém... Não. Os dois entraram no criativo, por quê? Porque eu quero ver onde eu perdi meus itens. Game Mod 1. Fica todo mundo estático. Vamos ver primeiro como tá a Ilha Vermelha, né? A Ilha Vermelha, quem que tá lá na Ilha Vermelha? Eu... É o Stan. Não, o Stan é muito insignificante. Stan, por que você tá olhando? Escuta, você tá com o Orbe na mão. Não tô gostando essa disso. Essa Orbe é do que eu morri lá, tá bom? Eu peguei meus itens, eu não coloquei. Tá aqui na minha mãozinha, não coloquei. Você pegou 4? Mentira que você pegou 4. Sério, eu peguei. Juro. Tá bom, então. Ai, meu Deus do céu. Eu peguei 3, gente. Eu peguei 3. A galera já viu, então eu tô com 3. Stan tá com 4. Vamos ver. É, agora o azul. O azul é quem? O Goxo. Não sou eu. Vamos lá ver o azul, porque deve estar com muita coisa. Nossa, sério. Ô, gente, deixa eu falar pra vocês. Olha só, aqui no caso, ó, o do Gox, meu Deus, que destruição, hein, Gox? Não sou eu. É quem? É o Gu? Ah, eu não sou o azul. Você é quem? É o Gu. Eu sou o verde. O Gu não tem nada. Que parabéns, ódio. Gu. Parabéns, calma aí, parabéns. Eu só tenho uma vantagem. Qual? Eu sou Batman. Você, Gu. A sua capa do Batman tá um pouco diferente. Agora vamos no verde. O verde é quem? É o Goxo. Vamos ver quantos o Goxo tem. O Goxo, geralmente, gente, ele tem muita sorte, entendeu? Ele acaba ganhando várias vezes, entendeu? Eu não sei se agora ele tá bem, não sei como é que tá, entendeu? Vamos ver. Tem a minha casinha aqui, bem humilde. Vamos ver. Goxo, eu não acredito que você não pegou nenhuma dessa vez. É sério. Nenhuma, Goxo! Como assim? É sério. Olha, ele tava com meus diamantes, ó. Ele roubou meus diamantes. Você roubou de mim ou como é que foi? Roubei de você. Não tinha madeira, recheio. Meu Deus do céu. Essa daqui foi boa. Acabei ficando em segundo, viu? O Stan ficou aí em primeiro, né? Naquelas, entendeu? Deve ter sofrido pra caramba pra ter ido lá no meio. E olha isso porque ele ficou bugado. Sabe qual é a tática? Você conseguir uma Lucky Potion e sair burlando tudo, sair matando ele. Eu ouvi a palavra burlar? Não, burlar quer dizer o quê? Usar Enderpeel. Stan Zex. Olha só. Mas, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like pro Cole. E passa no canal do Gu, do Gox e do Stan aí, porque eu super recomendo o canal deles, beleza? E babatumba. O Fora voltará pra tumba. Valeu, falou e fui.